A fotografia. Ele faz o papel do corte de redes. Agora vou entrar dentro. Pronto. Mas a app aqui vou entrar como segurado, certo? Sim, como segurado. Pronto. E vou pôr o número de telefone. Qual é o O teu número número que é o meu. 351 Sim. 91 Sim. 925 66 96. Que é o número que está no processo.